E o carinho do nosso público para mais uma convidada especial, Corporação Musical, Dr. Damião Pinheiro Machado de Botucatu. Obrigado pela presença. Nós convidamos a Luciane Chiconato, que é a presidente da Associação Cultural ProArte, e o nosso diretor de Cultura e Desenvolvimento Turístico, Jorge Rizek, para a entrega da homenagem, uma placa comemorativa, partituras de músicas de Bimbo Azevedo, ilustre compositor tatuiano, e também uma cesta com os deliciosos doces caseiros de Tatuí, são o destaque nesse final de semana. Enquanto agradecemos a presença dos músicos, do maestro da cidade de Itu, nós pedimos já a participação da última banda desse festival, que é a Corporação Musical Bandeirantes Porto Felicense, da cidade de Porto Feliz. Banda de Botucatu agradece a todos os tatuianos. Até a próxima, se Deus quiser.